Bragantino e América. O Corinthians já passou por uma equipe argentina, venceu o Newell's Old Boys em 2 confrontos, está garantido nas quartas de final. Autoriza o árbitro. Rola a bola. Começa mais uma decisão internacional no Paramount Plus. Ele sai da área para dominar. Já poderia ter se livrado da bola, demorou, tentou sair com a bola dominada. E aí vem a marcação, olha. Vem a marcação. Sorriso, mete o pé e bota lá dentro. Tá lá! 1 para o Red Bull Bragantino, 0 para o América. PVC. Importante olhar o posicionamento do Sorriso, porque ele não é o ponta hoje. O Adelan é quem vai dar a abertura do campo pela direita, e o Sorriso vem na meia direita. Por isso ele vai pressionar a saída do zagueiro e pressiona o Pazinato. Vacilo gigantesco. Muito melhor Sorriso jogando na esquerda. Olha aí a chance. A batida pro gol. Cleiton está bem colocado ali para fazer a defesa. A finalização do Mateuzinho. Aliás, o Luan Patrick. Cleiton, mais uma vez no campo de ataque. Olha aí a chance mais uma vez. Pazinato completamente fora do gol. Tentou a volta agora. Se posicionou e teve outra grande chance o Bragantino. Mais uma vez ali com um Sorriso. Se a repetição mostrar o lance desde o começo do lançamento, olha como o Pazinato volta ali. Ó, ele tá aqui na intermediária quase, ó. Fora do gol, se bate direto ali, era uma grande chance de fazer o segundo gol. Então, tem... Aí a cobrança do lateral, é o Bragantino no ataque mais uma vez. Tá vencendo o jogo por 1 a 0, capixaba por ali, saiu a chance para bater pro gol. Passa à esquerda ali do Pazinato, o Vitinho. Chegou para dar um tapa na bola, até para pegar o goleiro Pazinato ali no contrapé. Olha, ele vem saindo para um lado. Se atira do outro, mas o Vitinho jogou para fora. Lá no estádio Independência, um bonito gol no segundo tempo. Cruzamento seu do lado direito e ele venceu a zaga do Bragantino. O cara perigoso, Cleiton soltou, voou para fazer a defesa mais uma vez ali o Cleiton. Olha o Mastriani, é bom jogador. O América mudou taticamente, embora o Diogo Giacomini tivesse dito que não, que ele não ia abrir mão da pressão. Ainda o América. Mateuzinho na entrada da área. Mastriani é bom pelo alto, mas a bola sai a meia altura no cruzamento do Juninho, que está aí no detalhe, e o Cleiton faz a defesa. A alteração do Diogo Giacomini mudou muito a cara do jogo. A América melhorou. Bola volta com o time do América. Passa a ter mais domínio de jogo o América. Não mais domínio que o Red Bull, eu estou dizendo. Melhora na partida. Chega com perigo, batida pro gol, Cleiton, soltou, olha o gol, de novo Cleiton. Parecia uma bola razoável, para ele segurar, para ele defender, ele soltou na frente da área, quase toma o gol aí o Bragantino. Olha, ele não parece uma bola muito difícil para a defesa, mas ele espalma exatamente na frente ali da pequena área. No início, exatamente quando os times entraram em campo, né? Lembra do hino nacional brasileiro? Chegou mais gente para acompanhar aí o jogo. Olha o América. O tiro pro gol. Passou. Gol! O do América. Mastriani. Ei. Empata no finalzinho do primeiro tempo, a condição legal, legal, Mateuzinho foi rápido. Vem pra bola o Mateuzinho, olhou pro gol, mas optou pelo cruzamento, tá lá, livre, sozinho, Mastriani, dá uma chapada na bola e bota lá dentro. Comemora o Mastriani, Diogo Giacomini, toda a torcida do América. 1 a 1, empata no finalzinho do primeiro tempo a equipe do América. Tá no jogo o América, 46 minutos. Olha aí a chance na área, por cima! Gol!
saída de bola. O time vai com tudo pro ataque. Rebote ali pelo meio. A liberdade, a tranquilidade e um bonito gol. Aí a repetição para você. Como encara ali a bola, o Sorriso. Para felicidade do torcedor do Bragantino. De novo ele, Sorriso, no comecinho do primeiro tempo, no finalzinho do primeiro tempo. Duas vezes Sorriso. Vai sair o levantamento, ficou com o Rodriguinho. Pé direito, quem é que desvia? Gol! Do primeiro tempo, vai para dentro da área ali o Rodriguinho, condição legal, sobe entre dois zagueiros. Éder subiu e tocou lá no cantinho, bota lá dentro. Éder tá lá, tudo igual de novo, empata o América. Que confronto das oitavas de final. A equipe do Bragantino. Léo Ortiz na área esperando pelo cruzamento. Capixaba está por ali também. Evangelista pelo meio. Olha a chance na batida para o gol. Saiu dali o goleiro na disputa. O Cavicchioli. Que lance perigoso. Lucas Evangelista mete uma bola venenosa ali na primeira trave. E aí o Cavicchioli defendeu. É só tomar umas vaias ali, porque parece não ter muita pressa na saída de bola, ó. O Bragantino subiu o bloco. E abafou, olha a quantidade de jogadores na área. Pintou uma chance para fazer o corte. Aconteceu mais uma vez. Incrível! A marcação do Bragantino na saída de bola. Sobe o time inteiro. Olha, mas foi uma blitz. Estava todo mundo ali, até a grande chance do Matheus. Time que veio da Libertadores da América, em Ublense. Estava no grupo do Flamengo, né? Na fase de grupos. Ali o Léo Ortiz. Acelera. Vai para o ataque, carregou. No ataque, vai fazer. Na garra, na raça, atravessa o campo, sai com a bola dominada, escapa do primeiro, vem o segundo, cortou, bateu, bonito, no cantinho, marca um golaço, Léo Ortiz, respira fundo, drible e tá lá, Léo Ortiz, carrega o Bragantino, Red Bull, Léo Ortiz, bota lá dentro. Marca um golaço e recoloca o Bragantino na frente do placar. Já são 7 finalizações no segundo tempo, 5 no alvo. Ou seja, controla as ações. Muita dificuldade para o América nesse momento. Lançamento é feito, contra-ataque do América. Vai para cima o América. Batida para o gol, passa perigosa. Paulinho Boia. Saiu do lado esquerdo, olha ali, ó, pé direito, mirou, buscou o canto. Fortaleza passou pelo Libertad, time do Paraguai. Levantamento, a bola ajeitada na área, o tiro para fora. Porbas teve a grande chance ali, depois de um primeiro desvio. Repare aqui, olha, Evangelista, condição legal até o primeiro passe e depois o Borba joga para fora. A semana, todo mundo trabalhando e tudo mais, acaba se atrasando um pouquinho para a chegada. Olha a bola na área, Mateuzinho por ali, girou com desvio, tem escanteio a equipe do América, para mostrar que o América está vivo no jogo. Foi. E Mateuzinho, Paulinho Boia que saiu também, né? Foi. Estava pendurado com o cartão amarelo, Paulinho Boia lá para a área, o cruzamento, Benítez na primeira participação, a chance é batida para o gol, a bola para fora. Ale
grande chance. Tava ali o Benítez na disputa. Olha aqui, aparece, ajeita, Alê domina, espera a bola quicar. Dá o tempo certinho para a finalização, mas acaba batendo para fora. Lamenta aí o Giacomini. Aí o Talisson. O tapinha na frente, na entrada da área. A chance, o tiro pro gol. Soltou para fazer para fora. Desvio e escanteio para o Bragantino. Quase matando o jogo. Bola. Pode ser o último ataque. Vai terminar no cruzamento. Sobrou para bater pro gol. Marlon pegou, soltou Cleiton. Pode ter sido o último lance. Estão pedindo um pênalti, um toque ali na área. E nós teremos o VAR. Olha o Marlon. Fintou. Defendeu o goleiro. Para tirar dali o desvio. Me pareceu tudo normal. Olha ali o lance do Benítez. Nesse lance aqui, o toque que está reclamando a equipe do América. É, foi antes da bola chegar no Marlon. Antes de chegar no Marlon. Já estavam ali reclamando, olha. O pênalti. Reclama aí o Giacomini. Reclama o Giacomini pedindo o pênalti. Vai sair dali agora com a decisão o Ospina. Tem a decisão o Ospina. Vamos acompanhar. O que ele vai fazer? Pênalti! Pênalti para o América! No último lance do jogo! Autorizou o árbitro. Tá com você, Mastriani. Se movimentou, pé esquerdo, bateu! Gol! Do América! Mastriani! De novo ele! Mastriani na cobrança do pênalti, bota lá dentro! Mastriani! De novo ele! Gol no primeiro jogo em Belo Horizonte, gol no primeiro tempo, gol no último lance e vai levando a decisão para as penalidades máximas. Mastriani agora há pouco colocou o time, será que ele vai trocar o lado? Vai bater igual, Mastriani para fora! Inacreditável! A cobrança do Mastriani. Ele não escorregou. Ele bateu certo na bola. A questão é que o Cleiton voou no lado certo. Ele viu. E marcou um golaço. Lá vai ele. Pé direito. Cavi. Chioli defendeu. Esperou. Partiu. Mão esquerda e uma defesaça do Cavicchioli. Olha como ele salta bem, vai lá no canto o Cavicchioli. Everaldo, vai partir para a bola. Everaldo, pé direito, gol do América! Everaldo bota lá dentro, converte aí o primeiro pênalti, o time do América. Ele, Cavicchioli, Evangelista bateu, golaço na cobrança de pênalti. Não dá nenhuma chance para o Cavicchioli. Lucas Evangelista tá lá, bateu no alto. Cavicchioli chegou a tocar na bola. Unidade, esse é destro, Éder. Zagueiro, já fez o dele, mais um, é gol do América! Éder, faz 2-1, Luan Cândido, partiu, pé esquerdo, gol do Bragantino! Empata Luan Cândido, autorizado, lá vai ele, Júlio, pé direito, é gol! Do América. Faz a curva pro pé esquerdo e tá lá. Gol do Bragantino.
quinta cobrança do América. Tá 3-3, autorizado. Ale, gol do América! Ele, Cavicchioli, autorizado. Borbas, pé direito, bateu. Defendeu, Cavicchioli! É o nome da decisão! É o nome do jogo! 45 minutos em campo e um monstro na decisão por pênaltis. Foi buscar Cavicchioli e o América está classificado! Hoje no hotel onde estava hospedado o América, em Guarulhos, a frase era: o Bustos vai decidir só quem é o goleiro. Hoje joga o Pazinato, porque o Cavicchioli ainda tem um pouco de dor nas costas. Jogaria com um time reserva na semana passada pela dor nas costas, não jogou. Hoje não começou porque ainda tinha o resto da dor nas costas. O Pazinato falhou, o Cavicchioli entrou, decidiu o jogo. E agora o Bustos é que vai decidir quem joga. Deve ser o Cavicchioli.